Favorino, morto em 160 depois de Cristo. Seu nascimento foi no ano de 85 depois de Cristo em Ares, e sua morte se deu em 160 depois de Cristo em Roma. Favorino de Arelate foi um sofista romano intersexo e filósofo cético acadêmico que viveu durante o reinado de Adriano e da segunda sofística.